Bom dia, meu povo! Bom dia, bom dia, bom dia! Sejam todos muito bem-vindos e com Rodrigo Bocardi de novo no JG. Ai, gente, pelo menos alguma alegria a gente está tendo, já que o Power Couple... e Power Couple, já que o Ilha Record, pelo menos para mim, não está me dando muitas alegrias. Mas vocês estão gostando? Bom dia, Matheus Martoni. O que, é que vocês estão achando do Ilha Record? Eu, sinceramente, não fui... Não me pegou, não sou... a Envolvido com o programa... Tanto saludo do Estácio... Que sábado eu sequer assisti o programa... Esqueci completamente que talvez estivesse... Aí tá o Sr. Sim, tá, sim, Christopher... disse que foi teve uma festa bem chixelenta Bem boboca, né? <laughs> Bom dia, Jorge! Daqui a pouco tem o um vôlei... Sim, sim, sim! Temos de terminar... <coughs> esta live até a hora do vôlei... Gente, porque já tô frustrado... Com aquela derrota daquelas duas meninas... Ah, que eu esqueci, a Ana Patrícia e Rebeca. Tô muito chateado, não gosto de perder, não sei perder. Só tô vendo o Brasil levar porrada. Rebeca, poxa, aquela pisada fora tirou ela do pódio. Arthur Zanetti cai de cara no chão. O menino cai de bunda no chão. Tudo bem, a gente tem que apoiar. O importante é estar lá, o importante é ser finalista olímpico. Mas, poxa, eu quero ganhar. Oi, Rosane, Rosa Helena, tá assim, Christopher? É, Jorge, a meia capa da Revi. Gente, vocês já viram? Oi, Daisy Mello, oi, Marcele, Cristine, Você... oi, Viviane Pazmanter, off live da meia-noite de Central de Novela. Não estou gostando do Ilha Record, de Fátima fotos, mas nem eu, amiga. É, a Canoa também em dupla. Mentira! Já teve a prova da Canoa? Eu fui no banheiro. Menina, eles perderam. Tiraram que lugar? Gente, aqui no Brasil você pisca e você perde a medalha. Eita, oi, Roseli Martins, Ariquita, Rosilene Vieira, sua linda, Fran, Marques Souza Santos, Jorge Brasil Meia-Noite. É, Matheus Martoni falou: Outro dia depois do jogo, o repórter perguntou para o jogador por que ele usa máscara. E ele falou que foi uma pergunta. É, ele falou que foi uma pergunta do JN. Ah, e aí ele respondeu que era por causa da filha. Ainda bem, gente, que todo mundo respondeu por que, que o Lucão. Us... É, quando eu perguntei por que que o Lucão usava máscara, todo mundo sabia responder, menos eu, fiquei com cara de bunda. Ainda bem que tinha mais gente que também estava na dúvida, né? Gente, vou botar aqui a capa da nova edição de minha novela. Eu tenho que botar, porque modéstia à parte está a pica das galáxias, gente. Não tá lindo isso? Tá a partir de quarta-feira, nas bancas, uma capa de Dos Tempos do Imperador, novela das seis. <laughs> Fiquei muito feliz com essa capa. Espero que vocês gostem também e, principalmente, espero que vocês comprem. A canoa ficou em quarto lugar. Mentira. Cada mergulho é uma decepção. O que que Sarinha fala? É... Quarto lugar, Jorge, a ele da Ilha Record, flopou bastante. Pedro, eu se não fossem vocês, eu já tinha desistido também, porque eu estou achando chata, não me pegou. Aí eu fico vendo passar aquelas pessoas no Twitter ali, aí todo mundo, ai, adoro, melhor reality. Eu fico olhando assim, gente, isso é chato, né? Não tô gostando. Mas vamos falar um pouquinho do programa de hoje. Eu só quero ver o seguinte: a minha chance para o Ilha Record será a seguinte: a partir do momento em que for mais alguém lá para aquele exílio, é, eu esperar que tenha alguma treta lá dentro, alguma dinâmica, algum conflito. que eu não quero... Quando eu falo que eu quero treta, eu não quero que tenha briga apenas. A treta que eu falo é conflito. É, por exemplo, essa é como vai ter de amanhã, pelo que acho, acho que amanhã vai ser um pouco mais animado, que é a Valesca irritada com o Matheus e dando uma, sabe, uma briga para Pra, com ele eu gosto desse tipo de até gritaria, né, xingamento, eu gosto de treta de conflito. Oi, Heloísa, querida, Jorge, está assistindo a Olimpíada? Estou assistindo quase tudo, eu só não assisto é, jogo de que eu não consigo acompanhar, tipo tênis de mesa, tênis, na verdade eu gosto muito de vôlei e prova rápida. Me conta, Jorge, eu, eu não assisto desde sexta, eu vou fazer um resumo do que aconteceu, Ilha Chata, diz a Marcele, Cristina, Mendes vai arrasar com uma condessa de Barral, vai, eu tenho certeza que Letícia ela também. Fátima tornando de que tá chata e alguém perguntou, hoje o Brasil não ganhou nada, o Brasil caiu de cara e bunda no chão. Ai, gente, se o Zanetti e aquele menino que eu não sei o nome soubesse a tristeza que Olha, ainda bem que eu me acordei de madrugada, porque se eu tinha botado no relógio pra despertar às 5 horas da manhã, se eu acordo às 5 horas da manhã pra ver o Zanetti caindo de cara na chão, ai, sangue de Jesus tem poder. A Dalva pergunta, Jorge, por que mesmo que o Lucão usa máscara? Assim, porque ele tem. Pelo que os meus amiguinhos contaram aqui, é porque ele tem, ele tem dois filhos, sendo que um é praticamente muito novinho. Não digo recém-nascido, mas nasceu é, há muito há pouco tempo. Então ele tá. É uma forma dele manter a proteção. Então ele usa a máscara para proteger os filhos porque ele quer acabar essa Olimpíada e voltar correndo para casa desesperadamente de saudade então é uma forma de proteger a família dela espe dele, especialmente o filho novinho achei isso muito lindo e se ele consegue respirar e bater o bolão que aquele menino bola bate de máscara nossa vai se embora a Erika contou que chegou à conclusão que reality gravada é uma pura porcaria pois é Erika é, eu tô chegando também e te fala o sono tá dando a ilha, não tá, gente? Vou falar o que aconteceu hoje, ó. Sábado eu não assisti. Oi, Rafa. Beijo, boa noite, Maria José, querida. Gente, por favor, não esqueçam de clicar aí no coração, por favor. Quem puder ir lá no meu site, eu botei aqui, é só clicar no maisnovela.com.br, porque eu tô duro feito pau de tarado. Então, por favor, dá uma clicada lá que eu tô precisando de dinheiro mesmo. Caso contrário, eu vou ter que pagar lá e para ficar fazendo freela. Teve um período que eu estava fazendo revisão de bula de remédio. para fazer um freela. Era uma tortura para mim que eu não entendia nada daquela porcaria. Então, assim, dá um pulinho lá no meu site, clique as notas, compartilhem. Se vocês não gostaram da nota, manda pra gente que você não gosta. Se você gostou, manda pra gente que você gosta. O importante é participar e me encher lá de cliques, como diria até o Pereira. Muitos quatro cliques, reais. muitos cliques. E peraí que eu Você cliquei em é troço tá errado aqui, semana. gente. peraí. Já... aí. aí, gente, que eu tô fazendo caca aqui com o meu telefone. Olha que maluquice, gente. No meu outro telefone... Olha isso aqui. No meu outro telefone não aparece a live para mim. Agora apareceu. Não tava aparecendo a live para mim. Olha que malu... É muita sacanagem desse, desse, desse Instagram, né? Vilma Pinheiro, você que é por estar tá aqui essa hora. Jorge, a Mari é minha crush da vida. Você não tem noção de Estácio Christopher. Estácio Christopher, deixa de ser cara de pau. Que seu crush da vida é outra pessoa. Que a gente tá careca de saber. Você passa o dia inteiro falando daquela criatura. Pra agora falar de Mari Chimenez? Ah, para que tá, ela se Estácio Christopher. Que eu vou te denunciar aqui, hein? O Marcos Souza Santos ela pudesse participar do reality também, meu sonho. Ah, eu queria, mas eu queria participar do BBB. BBB, o okay, que eu queria participar. Hoje o box. O, ah, hoje o box vai nos dar orgulho. Ah, tomara, né, gente? Que alguém nos deu orgulho. Não, sacanagem, sacanagem. Ítolo Ferreira deu orgulho. É, Rebeca Andrade deu orgulho, ela perdeu no solo, que era o, era o que eu mais queria da Rebeca era o solo. Era ela botar baile de favela lá em cima e levar um ouro baile de favela, porque é muito emocionante ver aquela apresentação dela. Mas assim a, as medalhas de, de, do judô deram orgulho. O problema é que a gente tem atletas muito bons. Que não estão tendo o resultado que a gente esperava. E aí a gente pode culpar a pandemia, pode culpar o fuso horário de, de Tóquio, que imagina só: esse povo está competindo agora é meia-noite e onze. Nessa hora, quem é atleta está cansado de dormir. Porque atleta dorme cedo para acordar muito cedo e para treinar muito cedo, né? Então eles estão competindo no fuso muito louco. Então, sei lá, pode ser por isso também. Eu sei que eu tô meio decepcionado, eu preciso... Linda, né? Maria José foi uma amiga... Minha amiga Elisabeth Antunes que foi para Barcelona e me deu. É uma camisa velhinha, ela não é nova não, mas eu adoro ela. E ela tem um tecido que você não faz ideia, parece que eu estou nu. É, Deise Mello fala... Dois, Jorginho, também coloquei o celular pra despertar e seis. Menina, graças a Deus, eu não ouvi tocar. Sangue de Jesus tem poder. Jorge, aquele personagem Joaquim Lopes, Império, que chatice, hein? É o central, concordo. Agora, é, o que tem de gente na vida real igual a ele. A gente sabe. Sarinha tá, tá concordando com a Rafaela. E a Marcela Cristina fala 5 horas da manhã, um frio danado, ainda o Brasil e perder fogo. Menina, nem sei o que eu faria. Ainda continuo não acreditando no choro do Dinei. Eu não acredito no Dinei, nada no Dinei. E Dinei. Ah, vamos voltar pro programa, né? Que vocês já entraram aqui pra isso, né, gente? Amei sua live com a Cristiane França e o Zé Davi. Cristiane sempre rouba a assim, cena, né? ela sempre rouba a pena. E é sábado, galera. Eu entrei no meu perfil pessoal, um pouquinho antes da, da dança dos famosos. Pra gente bater um papo, conversar, jogar fogo conversa fora. Eu vou ver se, se domingo agora eu entro de novo, vou ver se eu consigo entrar um pouco mais cedo, tipo mais cinco. Que aí dá pra gente ficar batendo papo e eu também movimento a minha página pessoal um pouquinho, que tá mais parada do que a vida sexual é, de muita gente na pandemia. É, então vai ser muito legal. Fala sobre a Vivi. Que Vivi? Eu sou A Viviane Araújo? O filho dele, mais velho, tem bronquite asmática e tem um novinho, por isso que ele usa máscara para não pegar, não levar nada para os filhos. Eu achei essa história coisa mais linda do mundo. Oi, Beta, Beta, aqui no Sul Santos, minha flor linda. Esse momento, o Tomás é muito covarde, não quer se é, não quer disputar com o um homem, quer colocar Mirela. É, galera, sim, posso falar uma coisa para vocês? O Diney está tocando nessa. Rafaelzinho San, seu bonitão. Rossana Lázaro, o, o Diney tá tocando nessa toada que é uma coisa que tá me irritando muito. Primeiro, o pro... se é para fazer um programa em que homens não podem competir com mulheres, então faça um, um Ilha Record mulher e um Ilha Record homem. Porque se isso fosse valer de algo, não podia o Claudinho ter competido naquela prova de, de de equipe com a naná. Porque é absolutamente injusto as pessoas manterem um homem de mais 100 quilos no, no alto, segurando uma corda, e o outro grupo segurando uma mulher que deve pesar 50 quilos no máximo. É, é no mínimo 50 quilos mais injusto. Então a gente não pode partir desse princípio. Todo mundo está lá para competir por tudo. Principalmente hoje em que a gente conseguiu andar. Tanto para frente em que as mulheres não precisam mais ser as coitadas, as protegidas por homem. É claro que, se você está no relacionamento e o um homem for um cavaleiro, isso não quer dizer que o um homem não possa abrir uma porta para uma mulher, não possa dar um presente para uma mulher, não possa ter atitudes cavaleirescas, gentilescas, porque isso todo mundo adora. Agora, a mulher não provou que não precisa de homem para porcaria nessa vida. No máximo, pra fazer um filho, mas se bem que hoje já tem até tecnologia pra isso. Então, se vem o um programa e diz. Ah, o Dinei, o Dinei, é uma covardia, eu tô armando pra menina, botar menina pra competir come. Ah, para de babaquice. Para, porque tá me irritando, o programa já tá chato, ainda vem com isso. É ainda mais que a gente acabou de vir do No Limite, em que a Paula jantou Zulu, jantou André Martinelli, e no final, com a ajuda do público, ainda jantou Viegas e foi a grande campeã. Do No Limite 5, sendo que das cinco edições do No Limite, 3 foram vencidas por mulheres e duas por homens. Ou seja, prova de resistência, Kaysari, um homem fortão, sobrevivente da guerra da Síria. Ana Clara, uma menina ainda jovem, estudante, enfrentou aquele homenzarrão de igual para igual na, maior, na prova de resistência que durou mais tempo em todos os tempos. Esse ano, mulheres bombaram nas provas de resistência. Então, não aceito essa história. De que não pode botar uma mulher para competir com o homem. Pode. Naquela prova, por exemplo, do Diney contra o Claudinho, se fosse a Naná, por exemplo, teria feito a prova muito mais rápido Claudinho, que ela ia conseguir passar pelas aquelas cordas com muito mais rapidez. Se essa prova fosse igual agora, digamos, o Tomás e a Mirella, ia ser pau a pau, porque os dois são pequenos, leves. Então não vamos começar com isso, já basta essa história de reality show de ficar com coitadismo. Ah, eu vou votar é, no fulano porque o fulano precisa mais. Não é Porta da Esperança, reality show não é programa da Eliana nem Caldeirão do Hulk. É programa de, de convivência, de vencer prova, é programa para a gente votar em quem é pica, não em quem é coitado. O que mais, gente? O Instagram tá terrível. Boa noite, querido. Olha hoje o Instagram me fez passar tanto nervoso, gente. Nem me fala. O que você acha sobre a quarta parceria de pa... de ah de Par Martins? Ah, entendi. Mas aí, me explica uma coisa, Ju. Eles estão em, em, em Pantanal e eu não estou sabendo. É um projeto dos fãs que gostaria de tê-los em Pantanal. Porque se isso já se eles já estão em Pantanal, eu vou, eu vou lá. Eu adoraria. Cleo fala: não vejo a hora de terminar o Império. Ah, novembro só, amiga. Finalzinho de outubro, segura mais um pouquinho que tá indo. Dom ou bom dia, Verônica. Eu fico com dom pela altíssima carga emocional de relacionamentos entre pais e filhos. Talvez porque eu tenha me tornado pai. Eu acho que aquele relacionamento do Vitor com o pai, é, que moldou quem ele se tornou, e o relacionamento do Vitor com o Dom, o filho. Eu acho isso de... Mesmo que não se tenha muito a ver com a história real, que parece que o Vitor era um canalha, um bandido, um miliciano. Mas eu, na dramaturgia foi muito emocionante, foi muito bonito. Mas Bom Dia Verônica é do cacete, gente. É maravilhoso. O que você achou da Cristiane Torloni no Dança do Famoso? Uma tremenda sacanagem que fizeram com ela. Diz a, a Irlânia. Irlânia! Difícil isso, né? Eu não achei que foi sacanagem, não. Sabe por quê? É, eu acho o seguinte, não existe uma forma só de dançar funk. A gente tem aquele funk da Dandara Mariana, que foi extraordinário, que era um funk pesado, rápido, sexual. O funk é uma dança sexual. A gente teve a dança da Viviane Araújo, que foi ágil, rápida, erotizada, mas menos que a da Dandara Mariana, mas também muito bacana. A gente tem o funk da do Thiago Abravanel... Que foi. Que é, que é o, o funk alegre, que é da brincadeira, da piração. E existe funk melody também, gente. Existe o funk melody. Que tem aquele funk menos pesado, que tem músicas mais lentas. Que para mim a, a Cristiane Torlone dançou um funk melody e ou um funk quase charme. O que eu achei de errado foi a cabeça das pessoas ao julgarem. Então a comparação, ai, você estava ótima, mas como a Dandara Mariana e o Thiago estavam sensacionais, em outros modelos de funk, eu vou te dar a 9.9. Não, gente, é para julgar o que você tá vendo ali. O que você viu ali é o quê? Um funk melody? Ela estava charmosa? Ela estava envolvente? Mas assim, é... então eu acho que a, a, a cabeça da votação das pessoas me irritou. Agora, de qualquer maneira, eu achei que ela estava elegantérrima, linda. Que corpo tem aquela mulher. Meu Deus, é, mesmo assim, eu achando que ela arrasou. Eu concordo que entre os quatro, ela foi a que eu menos gostei. Então, talvez se eu estivesse lá, eu também iria é, é, preferiria a, a dança do Thiago, da Vivi e da Banandara. Mas ela estava maravilhosa. Oi, Claudinha Alonso, Camila Rolon, a Roseli Martins também gostou mais de Dom Jorge. Duas Caras vai estrear no Globo Play. Vai no final do mês. A Daisy Mello fala, concordo, hoje as meninas do vôlei de praia deram um show. Pena que perderam, foram guerreiras. Nossa, gente, foi muito triste aquilo. A mesma coisa o, a, o Bruno com o outro. Não merecia ter perdido. Lá em Toque a que horas? Agora é meia-noite, é meio-dia e vinte, Sarinha. Dineia, é vitimista, é vitimista pra cacete. A live do JP será amanhã. A live do JP. E dali, Martins, é amanhã. Tem muitas perguntas, tomara que a live dure. Muitas, muitas perguntas. A Sarinha odiou que o Esmeralda ganhou. Eu acho o Dinei simplesmente insuportável, diz a Elaine Mello. E a Eleni Pedro, minha linda, a Dalva Mello. E a Pedro manda beijo de bom dia. Viviane Pazman, Ter Novela. Ai, mas ela já está vindo aí. Inclusive, tem fotinha dela nessa capa que eu mostrei ainda agora. Dela com o licurgo. Dinei realmente chato, não soube jogar. Nos tempos do Imperador, diz a Ju. Jorge, ah, nos tempos do Imperador. E me perdi. Jorge, você sabe se Arthur está com a Carla Dias? Não, não está. Até onde eu sei, Vilma não está, não. Eu acho que eles nem estão se falando mais, até onde eu sei, tá? Tweetando Droes, Glenn Close, o Natália Timberg, Glenn Close, por quem eu sou alucinado. Mas, obviamente, todo o meu respeito veneração por essa deusa chamada Natália Timberg. É, peguei ranço do Tomás nesse momento. É, eu não brinco, meu único ranço é o Dinei. Julie Andrews ou Jude Dent. Julie Andrews sou, é outra paixão da minha vida, mas também todas as minhas reverências para Dame Jude Dent. Esse blá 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 de Jude tem um saco. Amanhã tem JP, tem. O que está achando de, do povo denominar Fernanda Montenegro a Meryl Streep brasileira? Eu acho que é restritivo. É, Fernanda Montenegro não é nada de, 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 comparativo a outra. Fernanda Montenegro é Fernanda Montenegro. Meryl Streep é Meryl Streep. Hannah Shigula é Hannah Shigula. É é, Elizabeth Taylor é Elizabeth Taylor. Não tem isso, gente. É, no caso dessas mulheres que são pilares em mundiais e para sempre. Aí tinha uma pessoa correndo aqui. Não, eu não acho absurdo fazer comparação. Meryl Streep é que tem que tirar o chapéu e falar assim: nossa, é, será que eu sou a Fernanda Montenegro americana? Mas eu acho que cada uma delas é quem ela é e não precisa de comparação. É, Viviane Pasmanter, Jorge, nos Tempos Superadores, vem aí. Ah, sim, mas é que você não estava falando de Pantanal também, gente? Eu sei que ela vem. A Paula mandou muito bem. Mandou muito bem, Rafaelzinho. Muito bem, muito bem mesmo. Covardia o que estão fazendo com a Mirela não é Mateus. Gente, entendam, é jogo de convivência, é jogo de fazer alianças, é jogo de se juntar para votar em outra pessoa. Isso faz parte do jogo. Mirela tá se sentindo ameaçada, Pro... vai se defender, vai se reunir, fala, gente, tô achando que vamos me votar. Eu que... com quem vocês vão votar? Eu vou votar em Claudinho. Vamos, vamos juntar. Isso acontecia na minha época de criança. Na hora de decidir o jogo, eu queria sempre jogar queimada, queimado. É, e tinha um outro menino que queria jogar futebol, e era uma, era onde eu morava, era misto. Então o jogo de futebol era de meninos e meninas, e o jogo de queimado era menino e menino. E só tinha uma bola. O que, que eu fazia? Eu ia pela rua inteira, fazia gente. Vamos jogar queimado? Às vezes eu oferecia bala, às vezes eu oferecia figurinha. Eu fazia a minha negociação, eu pintava lá, porque eu queria jogar queimado, que eu não gostava de jogar jogo de futebol lá, chato. A bola que vai, a bola que vem, a bola que vai, a bola que vem. Eu adorava meter aquelas bolas nas pernas das pessoas, ficar aquelas... a marca da bola na perna. Então isso faz parte do jogo, Matheus. É isso, a Amarela tá sentindo ameaçada? Roda, minha filha, vai rodar para se defender. É covardia achar que ele pode vencer qualquer mulher achando que elas são fracas, cara. Eu acho Rafa quer saber de uma coisa, pois tomara que vá a Mirella ela vença, entendeu? Só para esfregar a cara dele no asfalto. Tomás quer ir com a Mirella, ela pode surpreender, claro que pode. Gente, pode muito. Oi, Kerly, seja bem-vinda. Já te respondi isso, tá, seu Christopher. É, fizemos até uma tag no Insta. Ih, gente, eu tô muito aqui atrás. Vocês estão muito rápidos. Eu não tô conseguindo acompanhar vocês. Bronze também comemora, Luiz. Ai, eu comemoro. Ganhou? O Alisson ganhou o quê? Bronze? Ah, que bom. Gente, comemora bronze, sim. Eu comemoro qualquer medalha. Se tivesse medalha de quarto lugar, eu comemorava. Imagina. Ai, que bom. Parabéns, Alisson. Ah, não vi. Poxa... Francis McDormand ou Guilherme Paltrow? Nossa, Francis McDormand... Qualquer pessoa que você botar aí contra Guilherme Paltrow, eu vou preferir essa pessoa. É... Bronze, bronze, briga aí. Que maravilha. fique feliz, gente. Pena Ainda mais no atletismo, tá uma humilhação. Será que as provas de eliminação sempre serão físicas? Não vai ter prova de sorte? Ah, certamente vai ter. Annie Hathaway ou Rizzy Witherspoon? Annie Hathaway... Ai, que bom, Benedita, uma boa notícia agora no fim no início de noite, no fimzinho, início de madrugada. Graças a Deus. Gente, não entendi a briga do Pyong e a esposa, porque ele entra na tonela, não rola nem sequer um olhar. Mas, Dalva, no programa, num determinado momento, eles vão ter uma com uma coisa de edredom que parece que não é nada demais. A treta que aconteceu é que quando eles terminaram de gravar o programa e foram pro hotel, as mais línguas locais dizem que rolou o edredom no hotel. Então, assim, a, a confusão não é nem lá de dentro, é do hotel. Entendeu? Pena que não tinha câmera lá no hotel, né? gente Margot Robbie ou de Antônia ou Emma Stone em Lala La Land Margot Margot Robbie em eu, Tônia, apesar de eu gostar mais de Lala La Land como filme Ai, fiquei péssimo com a eliminação das meninas do vôlei. Fiquei, fiquei péssimo com a eliminação do gostoso do, do sobrinho do Oscar Schmidt. fiquei Hoje eu fiquei péssimo o dia inteiro. Fiquei péssimo com a com o Arthur Zanetti cair de cara no chão. Fiquei péssimo com a, com a Rebeca botar aquele pé pra fora de novo. Fiquei péssimo com um menino que eu não sei o nome cair de bunda no chão. Ai, hoje eu passei um dia muito mal-humorado. Desejo, desejo sombrio ou quem matou Sara? Eu não assisti o Desejo Sombrio. Desejo Sombrio é aquela série com a Maite Perrone? Se for eu assisti um episódio eu achei chato. Eu não, não me convenceu ela ser mãe daquela marmanja, daquela garota. Eu prometi que eu iria voltar, mas não voltei. Mas eu vou ficar então com Quem Matou Sarah. É, Riff Ledger, Ledger ou Jack, Jake Gyllenhaal? Jake Gyllenhaal. Eu amo. Além de achar lindo. É, a Cléia Andrade fala: com a falta de apoio para esses atletas, temos que comemorar muito a cada medalha. Não, gente, eu comemoro muito, eu reverencio quem está lá. Porque você estar numa Olimpíada, você participar, é o mesmo feito de um ator ou um técnico ou qualquer pessoa que consegue ser indicado estar entre os cinco indicados ao Oscar. Isso é um feito para a vida. Imagina que eu, enquanto jornalista, nunca vou, vou ter essa honra em lugar nenhum. Porque o prêmio que existe para jornalismo é um prêmio se você escrever sobre é, política, sobre saúde ou sobre polícia. Porque ninguém nunca vai dar um esso para alguém que faz, faz jornalismo de celebridade. É capaz de alguém até pegar o troféu e meter na nossa cabeça. É, então, assim, eu nunca vou ter essa honra, esse sabor de estar disputando uma Olimpíada, uma final olímpica, ou estar entre os cinco de Casa Oscar. Então, assim, eu eu reverencio muito. Agora eu fico arrasado quando a pessoa perde. Aí você me desculpe, porque apesar de eu homenagear e agradecer e abater palma, quando perde eu fico puto. O mundo sobre de Sabrina ou Stranger Things. Difícil, mas eu fico pelo Stranger Things, que me lembra muito dos anos 80. Ah, obrigado, Dani. Obrigado, amor. Folhei a revista no sábado. Vou tentar se chegar nessa né, então, porque às vezes não, oh, tá sim que às vezes não chega. É... pois é, Rosilene, ganhamos bronze, que bom, fiquei feliz. Eu amo suas lives, tenho que sair cedo, mas fico até o fim. Ah, Fátima Sortunilda, você é tão maravilhosa, obrigado. E alguém aqui ajusta ah, que escreveu um textão. Deixa eu ler porque eu sou cego e idoso. Somente Humberto parece estar a Vivi estavam falando que sim, só que não tem confirmação. Somos nós famos que estão pedindo isso. 28 anos de parceria merece quatro, quatro novelas sobre sua pergunta. Ah, Ju, entendi. É, eu não sabia que o Humberto estava em Pantanal não, mas acho a cara dele. Mas aí sabe o que é também? Teria que ter um belo de um programa, né? Tinha que ter um belo de um programa. Tinha que ter, tinha que ter belos personagens. Não pode dar qualquer personagem para Humberto e Viviane, sabe? Tem que ser os personagens. Eu, aliás, se eu fosse autor de novela, eu botava eles para serem protagonistas de alguma novela minha, como foram lá em Uga Uga. É, a Ju fala, Stranger Things, muitos falam que parece é muito bom, Tuí tu, é, Stranger Things, Ju é muito bom, remete aos anos 80. remete a Gremlins, remete aqueles filmes dos anos 80 maravilhosos. Estava com saudade das suas lives, Poli sendo assumida, Karina Matos, boa noite meu amor. O que você é acha de Marimar na Globo? Acho maravilhoso, Otávio. Mais uma opção para quem é fã de novela mexicana ter onde assistir sem ficar dependendo de não estar tá legendado, sem ficar dependendo do SBT resolver exibir ou não. Achei muito bacana. Então, ó, quais os principais? Sex Life ou Elite? Elite, Elite. É, Sex Life, tô... aliás, falta um episódio para ver, eu estou me arrastando. Acho chato. O que você é que acha de Marimar? já perguntei. Os principais de, de Pantanal são. Juliana Paz como Maria Marroá, da primeira fase. Alanis Gulen como Juma Marroá. Aí tem Osmar Prado como Velho do Rio. Jesuíta Barbosa como Jove. Marcos Palmeira como José Leôncio. Dira Paz como Filó. É, Carolina Dickmann, esqueci o nome da personagem. é Júlia... É... Júlia... Júlia Benite, não... É Julia Benitti, não. Aquela Júlia que fez Dança dos Famosos, gente. Júlia... esqueci. Vai estar também... É um elenco grande. Murilo Benício como Tenório. É um elenco muito, muito grande. É, a Ju também prefere Elite. Oi, Sueli Oliveira Lindona. a gente falar um pouquinho desse programa, né? Então, assim, o Ilha Record de hoje, episódio 8, é, de Ney ficou sabendo que ele pode... a forma dele interferir no jogo hoje seria escolhendo o segundo comandante, já que o primeiro já havia sido definido pelo... É, Claudinho ter vencido a prova contra ele é, então só terminar aqui, olha Juliano Casarré como Alcides queria muito que ser você convidasse a dedicar a uma live já convive, convidei, inclusive eu queria ter feito a live na troca de atrizes mas ela não, não quis fazer Oi Lourdes Alcântara, meus horários estavam todos confusos, ó. tinha dias que eu trocava o dia pela noite e meus horários gente, amiga, não é muito justo, muito justo Isabel Teixeira é branca Ô, pa... oh, Palominha, olá meu amor. A Globo é tudo, né? Adoro. Eu odiei a Ilha, hoje eu tô falando, eu comecei a falar da Ilha agora depois de duas horas fazendo live. Então assim, o Diney ficou sabendo que ele poderia eleger o segundo, é... o segundo comandante e aí ele ficou na dúvida. Pô, se eu botar meu filho, meu filho Mateus ele é bom de prova, ele tem que estar na própria competir e fazer o grupo ganhar. A Naná também é bom de prova. Eu, quem eu vou votar? Quem eu vou votar? Quem eu vou votar? Que nem é, é o chorão dos, dos Sete Anões. Né? Aí escolheu Naná. Aí escolheu Naná porque ele achava dizendo que Naná ia fazer justiça, ia me vingar. Que se botar Naná, ela vai botar o Thomas direto. E aí o Thomas vem pra cá. E quando ele vier pra cá, a gente vai ver. Vai ver o que? Vai fazer nada. Vai fazer nada. E aí ele foi... É, falou que Naná vai fazer justiça por mim. Tá. Aí começa o segundo ciclo oficialmente. Claudinho escolheu continuar com o grupo Rubi. Enquanto Naná se descobriu lá ao vivo. Ao vivo não, né? Mas descobriu na hora de fazer no campo de prova... Que por Sabrina Sato, que ela seria a, a líder da equipe esmeralda. E aí começou a escolha. Naná foi a primeira a escolher, escolheu o Matheus. O, o Claudinho escolheu o Thomas. A Naná escolheu o Piong. O Claudinho escolheu o Lucas. A Naná escolheu a Laura. O Claudinho escolheu a Antonella. A Naná escolheu a Anne. O Claudinho escolheu a Nádia. O Naná escolheu a Valesca. Sobrou a Mirella para o Claudinho, que deve ter ficado puto da vida. Deixa eu ver o que estão falando. Agora temos a vela, chance de medalhas com a Martina Grael e a Caterina. E a Carrena que Deus te ouça, tomara que ganhe. Imagine o Cláudio, e o Dinei o Tomás juntos. Imagina, gente. Mas não vai acontecer nada. Vamos chorar juntos. Jorge, você consegue. Você conseguiria conviver três dias na caverna com o Dinei? Eu conseguiria, se eu pegasse um travesseiro e, e, e sufocasse ele, eu conseguiria conviver com o cadáver dele. Mas eu e ele lá, acho que eu mandava matar. Salva a live, sim. Salvo. Não, não desperdiço, não. Viu que a Fábio Oliveira parece que disse que os finalistas são a Anne e o Pyong? É, o Léo Dias tinha dito que tinha o Pyong, mas não falou quem era o outro finalista. Gente, a Anne, ela vai sobreviver? Tô chocado. É... Otávio fala, você não acha que os personagens do remake de Pantanal estão fora das idades do, dos atores da novela original? Não, o Otávio não tinha parado para pensar nisso. Eu acho que os protagonistas estão, o Jesuíta Barbosa deve ter a mesma idade que o Marcos Winter tinha naquela época, a Lannis Guten tem vinte e poucos anos, que é a idade da Juma. O Marcos Palmeira tem mais de 50, que seria a idade do José Leão O Otávio o Osmar Prado pode fazer qualquer idade, porque ele é um gênio. É... Não tinha pensado nisso, Otávio. Aparentemente, eu vendo agora rapidamente, eu acho que não. Eu acho que está compatível, mas isso também é muito relativo, né? Se você parar para pensar que Natália do Vale foi mãe de Julia Lemertz em, em família. Sei lá, são nove anos de diferença entre elas que Angela Vieira foi mãe de Marcelo Antony que teve uma novela recentemente que a atriz, a Bárbara Reis, era praticamente da mesma idade da Carol Macedo, se não. Acho que se não for mais nova. Então a Carol a Bárbara Reis foi mãe da Carol Macedo, eu acho que tem são dias de. Poucos anos de diferença entre elas. Então, isso se adequa, né? É uma coisa que se, se ajeita numa novela. Mas, a princípio, não. Teria que, que analisar isso mais profundamente, com mais calma. É, Vero fala. Super sensal essa ilha. Não perde para o No Limite. Não perde. Pera aí, que o Tuitando Dross fez uma, um textão aqui tem. Para mim é uma injustiça, Mary, ser indicada 21 vezes e só ganhar três vezes. Por mim, ela já tinha ganho por Cramer versus Cramer, escolha de Sofia, entre dois amores, já vésperada Prada, dama de ferro. Olha, eu botaria ainda aí Iron Wits, que tanto ela como Jack Nicholson mereciam ter vencido por Iron Wits, que eu acho que é uma atuação sobrenatural dela. É... talvez eu o fizesse vencer também pela Mulher do Tenente Francês, que eu acho um desempenho extraordinário. Eu acho que já teria dado uns sete Oscars para para Meryl Streep. Mas eu também já teria dado uns 15 pra Feidano e ela só ganhou um, mas eu acho meio injustiça, assim. É... O que, é que você acha daquela cena quente de Murilo Benício em animal cordial? Boa! Eu acho que qualquer coisa que o Murilo Benício faz é maravilhoso. Eu sou fã, fã, fã de Murilo Benício. E acho um gostoso. Um, dois, três, quatro. Eu tenho que acordar às seis. Amor, a live fica salva. Não vai descansar, bebê. Vai. Pelo amor de Deus. Mas, de qualquer maneira, até uma eu fecho a live, tá? Eu quero ver o um jogo de vôlei. É... Ah, Ju, você é tão maravilhosa para mim. Você é muito boa. Glória. Fono Oliveira, acho muito chato esse reality. Ficar sempre repetindo as mesmas pessoas um horror. Gente, eu adoro o Léo Dias e a Maria José da Silva. Eu concordo plenamente, Glória. Inclusive, eu fiz o edital, editorial da minha novela dizendo que eu já estou de saco cheio de... de tanto reality show. Olha que eu amo reality show. Eu estou de saco cheio, não aguento mais. Então, eu não sei se eu vou ter estrutura para Fazenda ou não. Já aviso logo. É, se está vazando o final da ilha perde graça para que assistir diz Cláudio Alonso é. a Cristiana Oliveira vai trabalhar em Pantanal parece que ela vai ter, fazer uma participação afetiva o que você tá achando da escolha da Globo nessas reprises que tem uma novela que não tivesse que não queria que tivesse reprisado é o detalhe Drica details Drica que é o seguinte, eu expliquei isso uma vez, aqui é que essa questão da escolha das novelas para serem reprisadas envolve um cardápio gigante. A Globo precisa de uma novela em que ela possa, de repente, reaproveitar alguma, alguma, alguma ação de marketing, alguma ação comercial. Porque se você botar uma novela no ar muito antiga, num horário que você vende muito é, é, propaganda em sessão comercial, pode ser um problema. Um exemplo, vou te dar um exemplo. É, botaram o Alexandre Nero. E aí, dependendo de alguns dias, nos intervalos de é, Império, aparece o Alexandre Nero comentando a novela com o visual que ele vai ter em uns Tempos do Imperador é, e fazendo propaganda de refrigerantes, por exemplo. Então, é, a, a novela tem que ter algum apelo comercial para a Globo, porque por mais que a gente queira que a Globo nos dê entretenimento, cultura e arte, ela tem que ter retorno financeiro. senão então, assim, eu, por exemplo, preferia ver sangue bom em vez de pega pega. Mas eu tô vendo muita gente que torceu o nariz para pega pega agora dizer que tá viciado, tá apaixonado, tá adorando. Tão complexo isso, viu? O elenco é bom, o formato é péssimo, diz o Fábio Pereira oficial. É, Fábio, eu acho até o formato interessante. O problema é que ele tá mal editado. É. Tá muito picotado, tá muito fragmentado. Se você parar pra pensar oficialmente, o que, que houve hoje? A prova de equipe e uma falação. E o Diney chorando: ah, eu, tô, eu vou sair daqui, eu quero que ele venha para aqui, só pra sofrer comigo, Para sofrer comigo aqui. O que, que o Diney tá sofrendo lá, gente? Comida, ar-condicionado, roupa lavada? O que, que o Diney tá sofrendo na caverna do exílio, gente? Então, eu acho que é isso, assim. Murilo Benício é Mostrar o Bumbum em Pantanal? Acho que não, né? O personagem dele não é demonstrador de bumbum, não, eu acho. Uma reprise seria tudo em, em, Era em família, já que não foi reprisada. É que ela foi muito detonada, sabe? Então, acho que nunca teremos esse, essa... Essa questão de assistir. Sabe se a Thaís Reis está grávida? Ela desmentiu, Sol. Ela desmentiu e falou que não está grávida, não. É, você não acha que a Adriane Steves é, precisa dar um tempo de vilãs? Acho. A acho. Ela fez uma vilã incrível em Segundo Sol, fez uma vilã incrível em, em Amor de Mãe. Mas eu acho que ela precisava, precisava pegar uma mulher agora que sofrer. Lembra aquela personagem da Cássia Kis, em Morde a sopra, a Dulce? Eu acho que a Adriana Esteves tinha que pegar uma personagem daquela. De sofrer tanto da gente ficar com pena e querer carregar ela no colo. Jorge, já assistiu o filme Sexo, Amor e Traição do Murilo Benissimo, Alumada e Fábio Assunção e Alessandra Negrini. Vi, gosto bastante. Older Banks 2, já viu, não vi, tweetando, não vi. É, Jorge, eu fico que nem uma doida aqui, torcendo nos Jogos Olímpicos, vôlei e futebol. Eu também fico. É igual quando eu tinha que assistir No Limite com com Power Cup, que quase enlouquecia. Melhor atriz e ator brasileiro de todos os tempos. Pois. Gente, olha esse garoto, essa garota, essa hora da noite. Eu vou falar o seguinte: um melhor ator e uma melhor atriz brasileiros de todos os tempos, mas que estão agora à nossa disposição. Eu vou botar então Murilo Benício e Marjorie Chano, tá? E poderia tranquilamente falar Fernanda Montenegro, falar Jardel Filho, falar Leonardo Vilar, falar... mas não, vou ficar com esses dois que estão vivos, pulsantes e produtivos agora. Mas também poderia falar tranquilamente Viviane Pasmanta e e Huberto Martins. É, são muitos, gente. Uma coisa que, a gente, que o Brasil tem para dar e vender e exportar e fazer o que quiser é bom ator, bom atriz e boas cantoras. Bom cantor não tem tanto. Agora, boas cantoras a gente pode exportar, fazer doação, porque a gente é muito rico. Jorge Sula Miranda, Bianca Rinaldi, Suzana Alves, Gui Napolitano, Carlo Porto, Diego Montez são os escolhidos para o Bake Off Celebridades. Se o Carlo Porto e o Gui Napolitano aparecerem nus, eu assisto. Do contrário, passo. Eu não consegui assistir nenhum reality de Isaju falando sobre isso. Qual novela vai substituir Titi? Não sei. Gente, eu prometo a vocês, pela minha alma, pela minha família, que no dia que eu souber qual novela vai substituir Titi, eu vou colocar de, imediatamente, tanto no story quanto no, no feed do, do Instagram. Não gosto de Pega-Pega, novela boa para para Globo Passar. Tanto novela boa para o Globo Passar, verdade. Whiskey por uma boa atriz, mereceu levar o Oscar pro Johnny Jr. Não, não mereceu levar o Oscar pro Johnny Jr. Não me lembro agora quem merecia. Inclusive, se alguém deveria ter vencido o Oscar por Johnny e June, era o Rockin' Fênix. Que eu acho o desempenho do Rockin' Fênix em Johnny Juni. Muito superior da Rizzi, mas muito superior da Rizzi. Eu acho o desempenho dele fantástico. Ele devia ter vencido o primeiro Oscar por esse filme, o segundo por ela e o terceiro por Coringa. Só ganhou por Coringa. Mas gosto de Adriana Esteves de qualquer jeito. Não, a gente também gosta de tweetando ou ter assassino. Mas para ter uma variedade de, de, de atuação, era bom ela ter mais, mais versatilidade. Não gostei da Dayane no último reality. Fátima, Saturnino, qual Daiane? Seria Dani? Não gostou da Dani? Hipólito, no Power Couple, foi isso? Martelo, Marcelo Toni sumiu, não faz novelas. Tá fazendo novela em Portugal, Roseli Martins. Tá trabalhando lá. A última coisa que ele fez foi Malhação. A Galisteu foi fraca nesse último reality. Lima Duarte, Regina Duarte, escolheu a Michele. Humberto Martins, perfeição de homem, ator, diz... diz a Dani Faria. Jorge, você acha que o Brasil tem mais bons atores do que os Estados Unidos? Acho. Acho sim. A gente pegar um assim, os melhores do Brasil e pegar os melhores nos Estados Unidos, a gente ganha. O que os Estados Unidos têm e eles fabricam em larga escala chama-se estrelas e astros. Os Estados Unidos é a máquina, é Hollywood, então é a máquina de fazer astros e estrelas. Não necessariamente astros e estrelas são bons atores. É, então, isso eles têm demais. E aqui a gente, o brasileiro, tem mania de querer ser gente como a gente. E eu, como sou fã de cinema, acho isso um porre. Eu adoro o glamour, adoro imaginar que o artista faz cocô, que não precisa limpar a bunda, que não tem unha cravada, porque eu sou da época de ouro de Hollywood, daquelas divas, daqueles divos. Aí quando eu vejo que o ator faz questão de mostrar que é igual a gente, e o glamour vai lá para pé. Eu não gosto. Não gosto dessa história de gente como a gente, não. Só basta eu no meu dia a dia vendo gente como a gente todo dia. Renascer o rock santeiro rock santeiro sempre. Humberto Carrão ou Tiago Martins? Qual é o melhor ator? Humberto Carrão? Nossa! Tiago Martins tem que comer muito arroz com feijão. Vai muito para chegar na, na ponta do cabelo do, Thiago, do Humberto Carrão. Na sua opinião, qual é a melhor atriz mirim da TV brasileira? Acho que Cresceu? Ou a melhor atriz que foi pequenininha? Vou ficar com Isabelle Drummond, mas ou ela já pode ter crescido. Qual foi a novela que viciou você e continua viciado? Ah, eu acho que uma novela que me viciou muitíssimo e que, se passar 400 vezes, eu vou ver, eu sei que vou rir, é cheia de charmes. Cheia de charme. Ah, tá aqui, Maria José, vou mostrar, ó. Tem duas picaretas aqui, descansando, me assistindo. Minha plateia. Aquela ali dormindo é a Lili. E essa aqui é Cleo, que é filha da Lili. E os bebezinhos estão aqui, ó. Olha os bebezinhos. Todos quietinhos na paz de Cristo. Graças a Deus. Senão não estava tocando terror aqui. Eu adorava locomotiva. Nossa, locomotiva é boa demais. Marjorie Chano, Glória Pires. Gente, eu acho Marjorie Cristiano a melhor atriz do mundo. Eu acho Glória Pires uma das melhores atrizes do mundo. Mas pela... Marjorie Cristiano, pronto. Pra leito leve. Jorge, por onde anda Renée Villemont? Ela ainda mora no Brasil? Não sei, não. Onde ela anda? Deve morar no Brasil. Dani Polito estava no Sport TV comentando ginástica. Ela podia ser a... Por que ela não poderia, Mateuzinho? Martoni? Fala sobre a Gabidu. Ah, não tem para falar sobre a Gabidu. Eu sou apaixonado pela Gabriela Duarte. adora adoro, adoro, adoro. Adorei seus patins na estante. <laughs> Porque ela saiu do Power. Ah, mas acabou, né, Matheus Martoni? Acabou, ficou para trás. E como foi só no Esporte TV, ela não apareceu na Globo, aí eu acho que não teve problema, não. E além do que ela passou, ela passou por só vergonha no esporte do no Power Couple, né? Ela foi lá só para passar vergonha, coitada. Olha é aquele marido dela. Fabão! De aumentativo, aquele homem tem nada, gente. Quer dizer, não sei, né? De repente. É uma surpresa, né? Flávio Castro, seu bonitão. Olá! Qual a novela brasileira que vai reprisar Cristoquinha? Quando, amor? Já foram todos adotados, já. Qual novela vai represar? Por enquanto, acho que acabaram de reprises na paz de Cristo. É... Ai, não acordo, não, pelo amor de Deus. A Bruna Evangelista fala: a personagem infantil da Júlia na vida da gente é chatinha ou a personagem é bem construída? Não, eu acho uma personagem muito bem construída. É... Porque é uma menina que sofre, né? É uma menina que, mesmo antes de nascer, quase foi adotada, não conheceu a mãe. Graças a Deus ela teve uma tia que foi mãe para ela e criou-se ela muito bem. Ela tinha uma avó que era detestável, felizmente, ela teve uma bisavó que conseguiu suprir essa, essa, essa questão de, de não ter avó, porque a avó é uma criatura doida. Quando de repente, do, ela, a mãe dela sempre em coma, ela tendo que ir no hospital. Imagina uma criança pequena tendo que ir no hospital ver a mãe em coma, sem entender direito o que é aquilo. Aí a mãe acorda, aí os pais se separam. Aí a mãe volta na moral, o... a primeira mãe volta a namorar o pai. Gente, imagina isso na cabeça de uma criança. Complicado. Mas ter proêncio Lima de Arte tiveram uma fé na época de Salvador da Pátria? Tiveram, namoraram. E René de Vimão foi casada com o José Vilker e foi trocada vergonhosamente por Mônica Torres. Eles estavam casados quando o, Victor, o José Vilker pegou a Mônica Torres. A Miram me pergunta a Natália Dil, Bianca. Bem, Natália Dil, sou apaixonado, gosto da Bianca, mas sou apaixonada pela Natália Dil. Qual a novela vai passar depois de Império? Novela inédita aí a ti. É, um lugar ao é sol da Alicia Manzo. Tô de olho na série do bacana de reprisar. Talis, tá, o Olho a olho seria bacana de reprisar. Ah, Talis tá, de Oliveira, seria mesmo muito legal imagina dois times se confrontando Mary Streep, Katherine Hepburn, Kate Blanchett versus Fernando Montenegro, Marjorie Stieno, Glória Perez qual time ganha ah eu acho que ganha a gente viu eu acho que a gente ganha olha que eu sou essas essas se aí são minhas minhas deuses o que é que eu ficar no lugar de Tititi ti, ti? não sei ainda não sei variedade da Érica, qual novela passar depois de Tititi ti, ti. Por que, que será que Bruno Lombardi não faz na novela? Porque está rica. Está rica. Montou uma um produtora de cinema com o marido e o filho. Foram viver nos Estados Unidos, fazem projetos de publicidade, projetos é, para a empresa. Nossa! tá rica, E não quer fazer mais. Não assisti Desejo Sombrio, vi o primeiro episódio, peguei um pouco de implicância da Maite, da Maite Perrone ser mãe de uma menina que podia ser é, mãe dela. E aí, não assisti, mas eu pretendo voltar um dia. O pior ator do Brasil, sem dúvida nenhuma, chama-se Sérgio Maroni, Matheus Martoni. As meninas da vela estão dando um show. Ai, que bom, então, é. É, mas estão em terceiro. Ah, tá. Que ganhar bronze é bom, é verdade. Então, olha só. Aí, continuando, montaram os times, né? Claudinho ficou no Rubi com Tomás, Lucas, Antonella, Nádia e Mirella. E Naná ficou com o Esmeralda, Matheus Piong, Laura, Anne e a Valesca. E Dnei se vitimizando, chorando, dizendo que tá sofrendo lá dentro. Pi, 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 pipi. O é... que mais tem que falar? Não tem coisa a falar, não, gente. E aí a prova foi uma prova de força e agilidade. Os times tinham que primeiro no um um Instagram. Primeiro os, os líderes, os comandantes, tinham que ficar a, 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 e sal, sal no alto. Com os seus subordinados segurando eles, só aí já foi complicado, porque Claudinho com cento e tantos quilos e Naná com cinquenta, complicado. É... Enquanto eles tinham que fazer fazer as provas. Então, primeiro tinha que escalar e pegar dois saquinhos no alto e pendurar embaixo da cadeira do criatura. Aí depois tinha que nadar até um, um, um platô, voltar e botar as coisas, os saquinhos lá. E por fim tinha que arrebentar uma corda certa para o saquinho cair. Abrir pegar uma chave. Abrir pegar dentro do saquinho para pendurar lá. Depois tinha que içar a criatura até o alto. E quem pegasse a bandeira tinha que descer o comandante e botar lá. Quem fizesse menos tempo ganhava. O time Rubi fez em 9 minutos e 13 segundos. E o time Esmeralda fez em 8 minutos e 9 segundos. Apesar da Anne ter um surto psicótico e não conseguir saber... Que corda ela tinha que marretar para pegar o saquinho. Eu ali que achei que o Esmeralda tivesse perdido, que ela per... ela gastou muito tempo ali, muito tempo. Eu não entendi em que momento o Esmeralda é, a Antonella também demorou muito. A Antonella tá qual time. Ah, então acho que foi a Antonella que demorou muito para nadar Eu acho que ele que eles se perderam. São Ouro, não amiga, Argentina na frente. A Lucinha... Ah, a promoter que morreu foi a Alicinha Cavalcante. Era uma promoter muito querida aqui do Rio de Janeiro, do Brasil. Participou de novelas de Gilberto Braga. É, era uma pessoa muito querida, muito alegre, muito muito acessível. Então, é uma perda grande para a arte da cultura do Rio de Janeiro. Principalmente do Brasil, de maneira geral, mais para o Rio de Janeiro. É, os pássaros ou psicose... Psicose tá no meu top 10. tanto então, só para você imaginar, eu acho o filme de suspense mais perfeito de todos os tempos. Enquanto os pássaros, apesar de eu gostar, não está no meu top nada. Amo Sassai Clotilde. Também gosto. Você também gostou dele em Salvador da Pata? Adorava, gente. E aquela trilha sonora daquela novela era incrível. Ah, estrada e terceiro lugar, ela já ganham um ouro. Ah, entendi. Gente, eu não entendo nada de. de... De vela. Nesse momento as meninas da vela são ouro. Ai, que -like, mais. Winfrey em a cor púrpura, Octavia Spencer estava cruzado. O para Winfrey em a cor púrpura é outra injustiça. Deveria ter vencido Oscar, que é uma atuação arrebatadora. Mas eu amo Octavia também. porque o Diney faz tanto drama em gente? Ah, ai é porque ele é chato. Chato, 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 chato. É, o que você que achou do, do, do Dominique, salve-se quem puder? É vilã? a vilã, mas eu até gosto dela. Ela era mega vilã. Era uma vilã que tinha preconceito contra a mãe, que era empregada doméstica. Era uma vilã que queria levar o sobrinho, que ela tanto amava quanto, como o filho, para o crime. E era uma vilã que matava friamente. Então, era muito vilã. Mas a, a, a Guilhermina Guilherme deu um show. Julia Roberts em Segredos de Mary Riley ou Renée Zellweger em Jude. Ah, Julia Roberts em... O segredo do Mary Riley. Eu acho a atuação dela maravilhosa. Ela sequer foi indicada a nada. Então assim, ai, vai ganhar ouro. Ai, gente, tô ficando nervoso. Já é já acabou? Ai, cadê o... Ai, tô nervoso. Pera, gente, vai embora não, pelo amor de Deus. Ganhou mesmo o ouro! Gente, de novo, ela já eram campeã, Gente, que lindo! Gente, muito feliz! E é legal que a família Grael é aqui de Niterói. Eles moram aqui perto de casa. E, inclusive, o tio dela, o Las, o Axel Grael, é prefeito de Niterói. Forrest Gump, o Ghost Forrest Gump. É, Guilhermina arrasou mesmo, imagina fazer um vilão como ela. Ah, muito legal, gente. Muito legal muito legal, muito feliz por elas. Então, galera, assim, olha para encerrar. É amanhã vai ter votação. Praticamente já se sabe que a Naná, como é a, a comandante do time, é, vai votar. No, no, vai mandar o Tomás direto para prova. É... Vai também. Tá todo mundo tem um grupo se articulando para mandar a Mirella pra competir por ele, com ele, outros gostariam de mandar Nádia. e tem um grupo querendo mandar a Claudinho. Então não tá definido ainda como é que vai ser isso, não. É, então, assim, teremos que amanhã também vai ter uma dinâmica, em que, pelo visto, a Valesca vai se estressar com o Matheus Negão da BL. Então adoro essas, essas tretas de dinâmica. Elas foram bem classificadas. Ai, que bom, gente! Ouro! É ouro! Muito bom. Então, galera, é isso. Amanhã a gente se vê na live das 19 horas com a Ali Martins e o JP Mantovani. Vai ser uma live séria. Que eu sou seríssimo. Eu sou um profissional muito sério é... e estou muito feliz de receber os dois. Eu gostei da participação dos dois no programa. Eu acho eles lindos. Acho o JP o homem mais lindo que já passou por um reality show. Eu acho que vai ser bem bacana amanhã. Amanhã. E JP será convidado para o meu Pool party com Jorge Brasil e quinta-feira tem Bill Araújo também, viu gente? 19 horas, vai ser bem bacana. Vai ficar suando aí, Jorge. Mateus, você vai ver amanhã o meu profissionalismo, como eu sou frio e profissional, tá? Então, galera, é isso. Ó. Fechamos a live com ouro, é ouro pra gente. Eu entrego meu ouro para vocês, eu sei que vocês dão ouro para mim. Então, não deixe de ir lá no meu site, www.maisnovela.com.br. Uma semana muito feliz. Hoje eu botei, seja bem-vindo, agosto, que só nos traga boas notícias. É isso que eu quero. Boas notícias para mim, para a gente trocar aqui. Ju, bons sonhos. Tacinho, tá Christopher, bons sonhos. Érica, Elaine Pedro. Lourdes Alcântara, Palominha, Bruna Evangelista, Fátima Saturnino, Dani Faria, Mateuzinho Martoni, Vanessa Roseto, Sol Caliente... É, Tatiane. Ai, ah, é muita gente para falar, mas todos recebam todos o meu carinho. Ai, sua linda, saudade de ti. Então, um beijo para vocês e amanhã a gente se vê às 19 horas.